eles veem esse encontro como algo muito interessante. This is an interesting. Entre o sonho e a realidade. Between dream and reality. Entre a leveza das propostas e alguém que tem que fazer concreto. Ou seja, é meio que a aliança entre o arquiteto e o engenheiro. An architect and an engineer coming together.